Cristo Jesus, sede conosco neste momento de introspecção, nesse momento onde nós buscamos nos recursos da oração, da meditação, a oportunidade de alcançar a intimidade com o Senhor através dos seus ensinamentos. Alumia, Senhor Jesus, cada cantinho da nossa casa. Renove as energias do nosso lar, para que nossa casa se torne escola de bênçãos, local de repouso, que nossa casa seja o solo sagrado para o refazimento de nossas energias. Que nossa casa seja o ponto de encontro com a nossa família, onde nós possamos trabalhar unidos para a reparação das faltas passadas, buscando o progresso necessário ao nosso espírito. Abençoe nossa família. Que o culto do Evangelho em nosso lar cubra de bênçãos não só o nosso ambiente doméstico, mas que o culto do Evangelho em nosso lar seja para nós momento de alfabetização do nosso espírito, de renovação interior, onde nós vamos buscar nos seus ensinamentos Jesus, o diálogo fraterno, o auxílio para todas as nossas necessidades, nos sentindo assim com a sua presença, mais fortes para prosseguir a jornada. Que o passe seja um instrumento divino que renova nossas forças, que limpa o nosso corpo e o nosso espírito de todas as energias que não são mais compatíveis com a saúde e o bem-estar físico, mental e espiritual de cada um de nós. Que a água colocada para ser imantada seja abençoada através de suas partículas, absorvendo as energias do seu reino, junto com as energias primárias da terra, se transformando no bálsamo de alívio de nossas aflições. Que assim seja. Graças a Deus e a Jesus por mais este culto do Evangelho em nosso lar. Que nós tenhamos o amparo e a sustentação de todos os benfeitores celestes neste momento de estudo e oração. E prosseguindo com os estudos da obra Pão Nosso, de Francisco Cândido Xavier, com as mensagens ditadas pelo Espírito de Emmanuel, aqui nós estamos no capítulo 175, Tratamento de Obsessões. Abaixo, uma epístola que está no livro de Atos, capítulo 5, versículo 16, diz assim: e até das cidades circunvizinhas concorriam muita gente a Jerusalém, conduzindo enfermos e atormentados de espíritos imundos, os quais todos eram curados. E através desta epístola, Emmanuel deixa para nós uma mensagem onde nos convida à educação dos nossos pensamentos e sentimentos, à renovação, à compreensão da importância deste trabalho que é desenvolvido nas casas espíritas, tratamento de obsessões. Bem, assim prossegue o benfeitor espiritual. A Igreja dos Cristãos, deixa eu refrasear, a Igreja Cristã dos primeiros séculos não estagnava as ideias redentoras do Cristo em prataria e resplendores do culto externo. Era viva, cheia de apelos e respostas. Semelhante a ela, o Espiritismo evangélico abre hoje
as suas portas benfeitoras. A quem sofre e procura caminhos salvador. É curioso notar que o trabalho enorme dos espiritistas de agora no socorro às obsessões complexas e dolorosas era da intimidade dos apóstolos. Eles doutrinavam os espíritos perturbados, renovando pelo exemplo e pelo ensino, não só os desencarnados sofredores, mas também os médiuns, enfermos, que lhes padeciam as influências, desde as primeiras horas de tarefa doutrinária, sabe a alma do cristianismo que seres invisíveis, menos equilibrados, vagueiam no mundo, produzindo chagas psíquicas naqueles que lhes recebem a atuação e não desconhece as exigências do trabalho de conversão e elevação que lhes cabe realizar. Os dogmas religiosos, porém, impediram-lhe o serviço eficiente. Há muitos séculos, em plena atualidade, todavia, ressurgem os quadros primitivos da Boa Nova. Entidades espirituais, ignorantes e infortunadas, adquirem nova luz e roteiro novo nas casas de amor que o Espiritismo cristão institui, vencendo preconceitos e percalços de vulto. O tratamento de obsessões, portanto, não é trabalho excêntrico em nossos círculos de fé renovadora. Constitui simplesmente a continuidade do esforço de salvação aos transviados de todos os matizes, começado nas luminosas mãos de Jesus. Então, é sabido por todos nós que a mediunidade não é privilégio deste ou daquele. É um instrumento divino, é ferramenta abençoada, onde a dimensão terrena se comunica com a dimensão maior, ou seja, com planos mais elevados. E quando Jesus traz para a humanidade a luz da renovação, quando Jesus rasga o véu da ignorância, colocando e semeando luz e esperança para as consciências humanas, renovando os corações com este trabalho de renovação, de evangelização da humanidade, chega também os trabalhos de socorrer os lunáticos que eram tidos como espíritos imundos e que às vezes se manifestava nas pessoas. Tem uma passagem de Jesus muito significativa que cabe nesse contexto, quando um pai chega desesperado a Jesus e diz: Jesus, meu filho está lunático, levei aos seus discípulos, aos seus apóstolos, e eles nada puderam fazer por ele. E Jesus diz, não com tom de revolta, mas trazendo para nós o entendimento de que todos nós somos capazes, através da nossa fé, do poder da oração,
curar os nossos semelhantes. Então Jesus diz: ó raça incrédula, até quando hei de estar entre vós? E colocando as mãos sob o coronário daquele irmão enfermo, que padecia com a agonia, com a perturbação dos espíritos que então eram considerados malignos, o enfermo fica curado. Esta é a maior demonstração que Jesus nos dá do trabalho e capacidade humana que nós possuímos de ajudar os nossos semelhantes através da mediunidade, quando nós estamos diante de uma situação semelhante àquela lá no passado, que Jesus nos ensina e diz também: vós sois deuses e sois luz, capaz de fazer o que faço e ainda mais. Pois bem, esta missão de curar os lunáticos era então dos apóstolos, após o retorno de Jesus à Pátria Maior, e ela ficou designada aos apóstolos e às igrejas. E este trabalho foi se tornando cada vez mais escasso. E aí, com o advindo da terceira revelação, onde novamente volta à esfera terrena a capacidade de percepção dos campos sutis, a capacidade de percepção de que não somos únicos no planeta Terra, mas que estamos rodeados por inúmeras almas que gravitam em torno de nós. Novamente, as casas espíritas, já com um entendimento mais avançado referente a essa questão, abraça com amor essa tarefa, mas muito mais bem elaborada e compreendida, tendo a capacidade de explicar aos nossos irmãos que não existem espíritos imundos, que não existem irmãos lunáticos, que estes espíritos tratados e conhecidos pela maioria da humanidade, devido ao curto entendimento do assunto, são tratados como espíritos imundos até hoje. Mas para a doutrina espírita, não. Não. Porque nós, através dos estudos, dos ensinamentos deixados pelo nosso codificador Allan Kardec, e depois tantas obras com depoimentos fantásticos, ensinamentos através de André Luiz e de tantos outros espíritos de luz, todos nós, com a graça de Deus, somamos este conhecimento deixado pelo nosso codificador e por tantos outros espíritos de luz, agregamos estes conhecimentos e ensinamentos ao conhecimento e estudo mais aprimorado do Evangelho de Jesus, do Novo Testamento. E assim, ensinamentos estes que nos capacita todos os dias para lidar com estas situações de forma tranquila, levando a paz aos corações que ainda hoje padecem muitas vezes pela perturbação destes irmãos que apenas necessitam de ser acolhidos com muito amor, com muito respeito, de serem tratados como espíritos que ainda não conhecem a luz. E este tema, este trabalho, é ofertado em todas as casas espíritas que
que se preocupam em trabalhar no bem pelo bem, que compreende a verdadeira missão do Cristo Jesus, de acolher a tudo e a todos. Então, por isso que as casas espíritas podem ser denominadas como oficina dos espíritos. Por que oficina dos espíritos? Porque as casas espíritas possuem diversos departamentos. É o departamento do atendimento fraterno, onde ali muitas vezes é diagnosticado a mazela que o irmão traz para nós. Depois vem os cursos das práticas mediúnicas, os estudos referente aos princípios evangélicos. E o que são estes estudos? A capacitação dos médiuns para lidar de forma natural com todas essas manifestações que podem tranquilamente ocorrer nas casas espíritas. Depois, o departamento da desobsessão, onde realiza-se o tratamento, não só do encarnado, a fim de auxiliá-lo na prática dos estudos e evangelização de si mesmo, a fim de fortalecer o seu campo eletromagnético, mas existe um trabalho dinâmico e maravilhoso, que é dar a oportunidade, dar voz a estes espíritos que muitas vezes é desprezado pelos encarnados, tendo ainda a conta de que são espíritos maléficos. Não, são nossos irmãos. São aqueles que não possuem mais o envoltório carnal, mas que muitas vezes por ignorância, por falta de auxílio cristão, permanece entre os encarnados, trazendo sérios prejuízos à humanidade. Porque para estar entre nós, precisam de energias, precisam de ectoplasma. E onde é que eles vão buscar? Não por maldade, mas por necessidade. Em nós encarnados. Então, quando nós recebemos um irmão que passa pelo problema, pela dor, pelo sofrimento da obsessão, qual é a proposta? Acolher. Acolher o encarnado. Cuidar e zelar para que ele seja assistido em todas as suas necessidades. Mas também a proposta divina de ter a percepção de acolher aquele irmão, aquele espírito enfermo que está trazendo toda sorte de dor e sofrimento, muitas vezes para uma família inteira. Estes também são nossos irmãos, são nossos semelhantes, embora hoje sem o envoltório carnal, e que precisa às vezes muito mais de auxílio e ajuda do que o espírito encarnado. Então estes são levados ao campo do diálogo para a doutrinação. Eles ganham voz através dos médiuns, que lhes dão a oportunidade de se manifestarem. Eles recebem todos os esclarecimentos através da doutrinação, são acolhidos com muito amor, são evangelizados. E todo médium que tem a consciência expandida, que passou pelo trabalho de capacitação, vai acolher esse espírito enfermo em seus braços, fazendo o papel de pai, de mãe, de irmão, ofertando a ele a vacina sagrada que é o amor,
ofertando a Ele todas as possibilidades divinas de renascer para a luz, de ser acolhido em uma das colônias, em um dos educandários, em muitos dos hospitais, na esfera maior. É este o trabalho que um centro espírita sério desenvolve junto aos seus médiuns na prática do tratamento das obsessões. Não existe recompensa maior que estar ladeado dos bons espíritos, irmãos que nos dão a possibilidade de socorrer estes enfermos invisíveis aos olhos da carne, mas visível aos olhos do espírito. E é aí que nós, através dos dialogadores, trabalho de suma importância para a compreensão da necessidade de cada um destes irmãos que vagueiam pela terra sem rumo, sem sequer ter a consciência de que não pertence mais ao mundo carnal. E é através dos dialogadores que é conhecidas as verdadeiras necessidades destes espíritos. E padecem da fome, da sede, do frio, da dor, do desalento, tanto quanto os encarnados. E é este trabalho divino que a doutrina da terceira revelação abraça. E assim como Jesus busca aliviar o fardo de todas essas almas sofredoras que vagueiam nas trevas da ignorância buscando a luz. É através da doutrina espírita que nós esclarecemos aos encarnados que os desencarnados só se tornam nossos inimigos, muitas vezes, pela ação maléfica dos nossos pensamentos. Pelos pensamentos pequenos. E muitas vezes, pensamentos que apequenam o nosso espírito, que mancha a nossa alma da vingança, da maldade, da maledicência. Então ambos são doutrinados. O encarnado recebe todas as orientações com base no Evangelho do Cristo Jesus para aprender a perdoar, a amar os seus semelhantes, a respeitar os seus semelhantes como eles verdadeiramente são. O encarnado recebe lições práticas de que deve conhecer melhor a si mesmo, que deve vigiar os seus pensamentos para não cair em tentação, que deve se afastar dos vícios, que deve ter uma vida comum junto à sua família, que deve orar e vigiar, que deve alcançar intimidade com o Cristo Jesus, que deve ser útil aos seus semelhantes, contribuindo com a espiritualidade como um verdadeiro educador de si mesmo, educador dos seus semelhantes, que precisa trabalhar todos os dias, vencendo todas essas mazelas do espírito, que a pequena, que fere a alma, para se encontrar liberto, e que o seu campo interior seja iluminado para que essa luz se reflita no seu exterior. Já os desencarnados, depois do primeiro contato, também passa pela doutrinação. E através deste corpo celestial que está sempre do nosso lado, são recolhidos com amor, tendo a oportunidade do recomeço, do trabalho para a evangelização de si mesmo, para encontrar a paz interior e assim galgar a luz. É este o trabalho que toda casa espírita séria desenvolve entre os dois planos. Trabalhamos com amor
com base nas orientações de Jesus, quando diz: vós sois deuses e sois luz, podeis fazer o que faço e muito mais. Então, é este o trabalho da doutrina espírita, é este o trabalho que a terceira revelação abraçou para si. Não que não haja o trabalho, como eles dizem, de expulsar os demônios em outras denominações religiosas. E o trabalho é muito respeitado por todos nós que estudamos e colocamos em prática os ensinamentos da doutrina espírita. Mas o trabalho verdadeiramente da desobsessão é dessa forma que acontece, onde nós nos irmanamos com Cristo Jesus para auxiliar todos aqueles que precisam encontrar a luz. E agradecendo a Emmanuel pela excelente oportunidade de esclarecer um pouquinho do trabalho que é desenvolvido nas casas espíritas, que nós utilizamos agora do auxílio dos benfeitores celestes para vibrar paz, luz, harmonia para nossa comunidade. Vibrar paz, luz e harmonia a todas as casas de oração, para que elas sejam sempre o porto seguro das almas cansadas, flageladas, que buscam o alimento não só do corpo, mas da alma. Que seja sempre estas casas de oração a escola que nos capacita, o hospital que nos cura, que nos livra das mazelas que adoece o corpo e o espírito. Que seja sempre o porto seguro para todas as almas, encarnados e desencarnados. Vibramos paz e luz à nossa família universal. Vibramos paz e luz à nossa família consanguínea. Aos que estão na morada maior, que receba as vibrações de luz. Aos que estão na morada terrena, que Deus permita estarmos unidos, fortalecendo os laços consanguíneos pelos laços do perdão, do amor e da fraternidade. E agora, é chegado o momento onde nós vamos trabalhar efetivamente por nós e por todos aqueles que, por vontade de Deus, são nossos tutelados. Aqueles que convivem conosco sob o mesmo teto. Jesus nos ajuda no trabalho de harmonização, de limpeza, de organização do campo vibracional do interior de nosso lar. Que estas energias estejam presentes no nosso quintal, assistindo às nossas plantas e os nossos animais de estimação. Que elas estejam no nosso ambiente de trabalho, renovando o ambiente. Que o trabalho seja a ferramenta divina, que possamos conviver em paz e harmonia com os nossos irmãos fraternos de jornada. Vamos vibrar principalmente por aquele irmãozinho de mais difícil convivência no nosso trabalho. Que o trabalho seja instrumento não só para aquisição dos valores materiais, mas principalmente para a aquisição dos valores espirituais. Que agora, chegado o momento do passe, possamos receber a luz divina Cristo Jesus sobre todos nós. Que o passe seja instrumento curativo para todas as dores do corpo e da alma, renovador de nossas forças. E que o Senhor Jesus esteja do nosso lado, sempre nos apontando o caminho. Que a água que colocamos para ser imantada seja neste momento abençoada com as energias do mais alto, junto com as energias primárias da terra, se tornando no bálsamo de alívio das nossas aflições e no alimento do nosso espírito. Jesus, abençoe todos os lares, proteja todas as famílias, abençoe os lares que padecem pela dor do luto,
os lares que padecem pelas dissensões, pelo ódio, pelo rancor. Cura-os com a vacina do amor e do perdão. Abençoe os lares que padecem pela dor do luto, pela falta da moradia segura. Abençoa, Jesus, todas as famílias para que sejam a célula divina, porque é através da família, dos princípios e valores da família, que se constitui uma sociedade justa, uma sociedade pacífica e harmoniosa, uma sociedade mais humanizada. Jesus, abençoe todo o nosso planeta Terra, esta casa de todos nós. Abençoe para que haja o fim das guerras. E hoje nós pedimos as bênçãos por todos aqueles que passam pela aprovação e horror da guerra. Abençoe a nossa pátria, nosso mandatário maior, o mandatário do nosso município. Abençoe o culto do Evangelho em nosso lar, para que através de nossas humildes vibrações, nós possamos tocar os céus e iluminar toda a terra. Abençoa, Jesus, a nossa semana, a nossa família, o nosso trabalho, e que as bênçãos do Evangelho reflita em cada um de nós no decorrer da semana. E assim, pedimos que esteja conosco, Jesus, no momento que vamos falar com o Pai, através do Pai nosso que estás nos céus. Santificado seja o vosso nome, assim na terra como nos céus. Pão nosso de cada dia dai-nos hoje. Perdoai, Senhor, as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livrai-nos de todos os males, porque Teu é o poder, o reino e a glória sobre tudo e sobre todos nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, porque bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Muito obrigada a Deus pelo Evangelho de hoje, por todos os ensinamentos que nós recebemos. Obrigada, Jesus, por todo esse manancial de luz. Obrigada aos benfeitores celestes que vieram celebrar conosco mais este momento do culto do Evangelho em nosso lar. Que assim seja.